Olá, como está? Tudo bem? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso encontro aqui pelo canal Eviva. E desejo a você e a toda a sua família um ótimo dia. E a palavra de hoje, desta quinta-feira, dia 23 de fevereiro de 2023, é a seguinte. Portanto, sejam humildes debaixo da poderosa mão de Deus, para que Ele os honre no tempo certo. Entreguem todas as suas preocupações a Deus, pois Ele cuida de vocês. Meu querido, minha querida, já passou alguma vez por uma fase em que parecia estar sendo bombardeado por problemas de todos os lados? Ondas, tempestades que roubaram toda a paz e alegria que você tem. Mal respirava depois de um problema e logo mais uma dificuldade aparecia. São más notícias, desgaste, decepção. Talvez você que me acompanha neste momento está passando por situações semelhantes agora, não é mesmo? Então hoje eu lhe digo, tenha fé, Deus é a resposta. Deus tem o melhor para você, Deus vem te trazer um consolo, um amparo. E por vezes nós somos acometidos por tantas aflições, são tantas dificuldades que tornam o nosso coração triste, abatido. Muitas vezes passamos por momentos de grandes aflições, são perseguições, angústias. Mas precisamos confiar no cuidado de Deus, no consolo que o Espírito Santo traz pela palavra de Cristo. Precisamos confiar e buscar o Senhor sempre. E Deus concede consolo ao coração abatido que busca refúgio nele. Então, em grandes ou pequenas perdas, em decepções, nós podemos sempre contar com a graça poderosa do nosso Deus. Deus tem consolo para você, repito isso, para que fique gravado no seu coração. Quando passar por uma fase amarga, principalmente de decepções, perdas, aflições, não tema nem desanime, Deus está contigo. Confie em Deus de todo o coração e entregue a Ele os seus problemas. É claro que todos estamos sujeitos a passar por crises, aflições. A diferença é de que quem tem Cristo nunca está sozinho. Lembre-se que é somente uma fase difícil e pela fé você irá passar. Poderá louvar a Deus pela vitória no fim dessas lutas. Se está cansado, triste, abatido, por mais difícil que seja, encontre ânimo e consolo na palavra de Deus. Acompanhe sempre com confiança, com muita fé, como eu acredito que você está fazendo neste momento. Deus envia consolo também através de outras pessoas, então esteja atento e receba do cuidado e amor de Deus. Confie então todas as situações da sua vida a este Deus poderoso, misericordioso, e então descanse o seu coração. Pois este exercício de fé o fará crescer, principalmente no relacionamento com Ele, e então ter paz. Amém? Espero que esta mensagem toque o seu coração, sinta Deus agindo poderosamente na sua vida. Espero que você tenha uma vida maravilhosa, uma vida cheia de realizações, tudo pelo poder de Jesus Cristo agindo na sua vida. Amém? E sendo assim, eu oro com você, eu oro especialmente por você. Ó Senhor, quando fiquei ansioso, errei ao não confiar em Ti e não descansar no Teu amor. É impossível que qualquer solução minha seja melhor que a tua, por isso eu rejeito toda e qualquer preocupação que tem me deixado angustiado, triste, abatido, até mesmo com medo. Eu declaro, Senhor, com todas as palavras, do fundo do meu coração, com toda a minha alma, que eu te amo e confio no teu amor por mim. Amém. Muito obrigado pela companhia. Assim, um forte abraço. Que o Senhor sempre te proteja. Ele sempre te ilumine. E até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir. E um ótimo dia.